aprendeu, Zamará, pai e filho. A guerra entre as famílias Terra, Cambará e Amaral aumenta. E atravessa o tempo. Muito homem superior morreu nessa guerra, seu Agnaldo. E uma nova geração vai ter seu destino marcado pelo amor e pelo ódio. Que venha a cavangada! Que venha toda a rocha dos Amaral! Hoje, depois de Amor à Vida, o último capítulo de O Tempo e o Vento.